Presta atenção, nós estamos na Ulsan, concessionária Hyundai, que fica aqui na BR, e nós estamos aqui porque tem um super lançamento, um carro que já faz sucesso na Europa, já faz sucesso nos Estados Unidos, chegou no Brasil, todo mundo que passa fica olhando, é esse aqui o Sonata, né? Essa raridade aí, né, Marcelo? Essa graça, eu chamo de brinquedo. É muito lindo, é isso mesmo, é aquela história assim, vou me dar um presente. Vou me dar um belo presente. Que coisa impressionante, o carro é sensacional. Ele, para vocês terem uma ideia de como é esse carro, ele tem uma única versão, né? Uma única versão, motorização 2.4 litros. É este que nós temos aqui, que inclusive, isso é bacana falar, hein? Aqui ele tem vários carros, né? O cara pode vir aqui porque a loja está cheia. A tradição, Marcelo, é do lançamento, né? As concessionárias têm um carro, né? E fica aquela questão de ágil, de superfaturamento e coisa. A Ulsan Motors, nesse momento, ela resolveu investir muito forte e ter muitos carros à pronta entrega no lançamento do carro. Giovanni, abaixa, vem aqui. Olha essa linha desse carro, que coisa mais luxuosa, mais bonita. Olha a traseira, olha aqui como está totalmente moderno, um carro totalmente moderno. E outra coisa que chamou a atenção é este teto panorâmico. Tá vendo só? Você tem o teto, fecha aí, Jair, só pra gente ter uma... Você tem o teto, mas não só o teto. Olha aqui. Você tem o teto, só que ele é na parte da frente e também, olha, a parte de trás você tem um vidro panorâmico. É show de bola, né? É carro chique. Explica pra gente quais são as funções principais que nós temos aqui. Bom, Marcelo, como um carro de última geração, né? Esse carro da Hyundai, ele tem tudo o que comporta os carros do nível dele. Certo. E mais algumas peculiaridades, né? Como o sensor de presença da chave, aqui, que né? Você não precisa mostrar, não precisa usar a chave em momento algum. Da hora que você parte para sair com o seu carro, ela estando em teu poder, o carro reconhece que ela está em teu poder, você abre a porta do carro, você funciona o carro e sai com o carro em aproximadamente 10 segundos. É uma questão de segurança para o nosso, pro nosso Porque consumidor. Você sabe que uma vez eu estava falando com um delegado, ele estava me explicando que existem alguns momentos que são mais fáceis para serem assaltados, alvos de assalto. Uma é justamente na hora que você entra ou sai do carro. É exatamente isso, é a hora que a pessoa está vulnerável, principalmente... Abre a bolsa! A mulher abre a bolsa! Aí tem cachorrinho lá, gatinho, tem tudo! Até lá achar a chave, Marcelo, o cara já levou ela, o carro, né? E se levasse só o carro, tudo bem. Agora, no nosso carro, a pessoa com menos de 10 segundos, ela já está em movimento. Então, esse sensor aqui fica no seu bolso, na bolsa da mulher? Na sua mulher. A hora que você chegou, se aproximou do carro, ele abre a porta. Ele já identifica, abre a porta. Você já entra. Já entra, bate partida, sem pôr a chave em lugar nenhum. Você já aperta o botão de partida start e você já está circulando. Então, esse equipamento, assim como os outros equipamentos de segurança que o carro tem, como o ESP, os 10 airbags... 10 airbags, 10 airbags no carro, né? O sistema de freio ABS com EBD... Ele fecha o carro, fecha toda a cabine. Você vê aqui, Marcelo, aqui tem airbag, nossa. Lá atrás tem airbag, 10. Aqui na bolsa aqui tem airbag e os dois frontais, né? Esse do teto aqui é uma cortina inteira, né? Que ela desce inteira. Então, normalmente, as pessoas consideram 8, porque é como se fosse só duas bolsas. Mas você é totalmente protegido na lateral, até lá atrás e aqui na frente. Então, como tem o selo, são 10 selos, a gente considera 10. Uma outra coisa interessante que eu achei é a questão do câmbio. São três versões que você pode usar o teu câmbio, né? Você pode usar ele no câmbio automático normal, né? A versão Shift Tronic, que é a primeira versão de câmbio
Shift Tronic que existiu, foi na Fórmula 1, onde os pilotos eles só passam a marcha com um toque eletrônico, né? E a última versão da Fórmula 1 também, que é na borboleta. Você passa... A borboleta é para passar. Pela borboleta você passa. Você pode ver lá no painel, Marcelo, lá, está em segunda. Eu vou reduzir, aqui, olha aqui, olha reduziu para a primeira. Muda de novo. Né? Agora eu vou pôr para frente olha segunda. Lá. Com o carro parado, claro, ele não passa para terceira, mas... Como em movimento, você vai terceira, quarta, quinta e sexta marcha. Tem uma sexta marcha. Tem seis marchas para frente e uma de ré. Agora que deixa... é uma novidade também no agora, mercado. Se eu quiser deixar só ele no, no... No drive, ele faz o câmbio automático normal. Não precisa ficar mexendo você em nada. Não mexe em nada. Agora, essa questão do Shift Tronic, ela te dá uma sensação muito gostosa para quem gosta de dirigir. Claro. Né? Tem pessoas que têm aquele prazer de ele trocar a marcha. Então... Em algum momento, você quer curtir o teu carro, você tem essa opção que é maravilhosa. Eu já dirigi tanto aqui no manual como na borboleta. E, inclusive, o carro se torna mais econômico. É? É. A economia do carro é sensível. Você tem o computador de bordo, que inclusive agora... esse é o primeiro carro da Hyundai que tem o comando do computador de bordo na mão, no volante. Né? Uma coisa nova para nós também. E que você... pode controlar aqui o consumo do seu carro também pela borboleta ou pelo shift. A blue shoots up through the stony ground. There's no room. Estávamos falando de vários itens. Ficou faltando alguma coisa que tu acha interessante? Ah, a questão do banco, né? É, o banco, Marcelo, esse banco desse carro, assim como retrovisores, ele tem o memorizador de banco com duas posições, onde você pode pôr uma posição para você, outra para sua esposa. E é uma coisa muito bacana. Se você tem motorista, o motorista entra, põe a dele. Se você quer dirigir, você põe a sua. Rapidamente também passa a ser também uma segurança. Você não precisa ficar dentro do carro, ajeitando o retrovisor, claro, ajeitando o banco. Você já entra e já sai. Né? O banco também tem a função de aquecimento. O CD dele de seis discos, né? Seis CDs, né? Uma tecnologia de som, eu pus o som aqui para você ver a qualidade desse som, o som realmente no nível do carro mesmo, não economizaram, puseram o equipamento de som mesmo. Do agora é show de bola os bancos, hein, rapaz? É, o banco é o diferencial do carro, né, Marcelo? É um Bordeaux, não, o que que é? Um vinho? Um vinho, Bordeaux. Uma nova tendência do mercado mundial de carros, né? É, mostra aqui, olha que coisa mais bonita que é esse couro desse banco, rapaz. Essa tendência mundial de mudar aquela coisa do preto tradicional, então já a Hyundai já embarcou uma nisso. Uma cor elegante, né? Uma cor elegante, bonita, assim como o teto panorâmico é outra coisa que olha vem. Olha o teto panorâmico, posso abrir aqui? Pode abrir, Marcelo. Meu amigo, preste atenção, você está andando pela cidade, olha que maravilha você tem aqui. Um teto solar panorâmico. Agora preste atenção, esse teto solar panorâmico, ele também aqui, olha, aqui ele é panorâmico também. Quem está atrás já está olhando. Também está olhando. Uma viagem noturna com um carro desse, você imagina, vai ser a coisa deliciosa, a sensação de... Fecha aí, vamos ver. Olha aí, só um toque, ele vai fechando. Maravilha de carro, né? E quando está sol, Marcelo, você dá mais um toque aqui, ele fecha curtinho. Olha só isso. Out of luck. And the reason that you had to care, the traffic is stuck. E aí, motorização? Motor 2.4 com 178 cavalos de potência. É um carro que atende assim todo tipo de necessidade. Anda muito, eu já fiz o teste no carro. Quantos anos de garantia? 5 anos de garantia, livre de quilometragem. Livre de quilometragem. Isso só a Hyundai tem para oferecer. You thought you found a friend to take you out of this place. Someone you... Eu quero fazer então um convite para você. O carro é sensacional, lindo.
você já viu o design do carro, os diferenciais. Agora, você pode, presta atenção, você pode chegar aqui na Ussan e falar com o Jair ou com o vendedor para dar uma voltinha. Exatamente, nós estamos aqui à disposição. A Ussan, Marcelo, eu gosto sempre de frisar, a Ussan veio para o estado do Pará e ela está investindo no Pará. Nós fizemos o evento do shopping, nós demos para a população de Belém, lá, né? 2X35 no Natal, sucesso, numa campanha do Shopping Boulevard. Foi um sucesso absoluto e a Ussan fez parte disso, fez isso em função da receptividade que nós tivemos da população do Pará. Nós estamos aqui com 10 meses de loja aberta, né? E tivemos a receptividade assim maravilhosa desse povo. Então, nós fizemos isso, esse investimento de ter esses carros também aqui, a pronta entrega, é um investimento alto, mas nós achamos que o povo do Pará merece isso aí. Bom, presta atenção então. Você venha para cá, você pode financiar o seu carro. A Ussan aceita o seu veículo, faz uma boa avaliação como entrada e você vai sair com um carrão desse. Você vai, na verdade, sabe o que você vai estar fazendo? Vai dar um presente para você mesmo, meu amigo. Afinal de contas, a vida é curta, Jair. É verdade. Obrigado. Obrigado, eu, Marcelo. Obrigado a vocês. Estamos aqui de portas abertas, com o coração aberto para te esperar para você andar nesse brinquedo maravilhoso. Tá vendo só? O Ussan Hyundai tem esse carrão. Programa bacana. Oferecimento Eletromóveis, o bom gosto para o seu lar. Asbeb Empresas, a solução para os problemas do dia a dia de seus funcionários, está na ponta de seus dedos. Proteção Total e Amada, segurança e prêmio para você o tempo todo. Magazine Nazaré, tudo para você, sua casa e muito mais barato. Você tem tudo para ser feliz. Duque e São Francisco, a escola, você vai reconhecer esse sabor. Experimente agora. Super Meio a Meio Preço Baixo. Aqui, você é super. Examas, você se vê no futuro.